Vamos lá, estamos ao vivo para o nosso primeiro culto Minha Casa em Adoração, direto aqui pelo YouTube da Rede Sempre TV. Se você não está inscrito, inscreva-se e acione o sininho para você ser avisado das nossas programações. E também para você que acompanha a nossa programação pelo Instagram, arroba Rede Sempre TV. Nós vamos ouvir uma musiquinha linda, né? Um hino do Thales. Né? E enquanto isso, você pode convidar pessoas, engajar pessoas, trazer, pode de uma forma muito clara, trazer pessoas para serem abençoadas. Eu vivo de Deus, eu escolho Cristo todo dia. Já morri para minha vida, agora eu vivo a vida de Deus. Mas eu escolho Deus, eu escolho ser amigo de Deus. Eu escolho criar a vida de Deus. Eu nasci para te chamar de amor, Senhor. Você escolhe Deus? Você escolhe ser amigo de Deus? Você escolhe Cristo todo dia? Você escolhe? Quais são as escolhas que você tem feito? Eu escolho Cristo todo dia. A vida de Deus. Eu escolho Cristo todo dia. Escolho Cristo todo dia. Já morri pra minha vida, agora eu vivo a vida de Deus. Eu escolho Deus. Eu escolho Cristo todo dia. Deus. Eu escolho Cristo todo dia. Já morri pra minha vida, agora eu vivo a vida de Deus. Aleluias! Glória a Deus! Louvado e exaltado seja o Todo-Poderoso de Israel. Que a graça do Senhor possa alcançar a tua vida. Todos os dias as nossas vidas são vidas de batalha. Não há um só dia no mundo que você não enfrente o pecado. Não há um só dia no mundo que você não enfrente as tentações. Que você não enfrente as dificuldades, as lutas, a fúria do adversário contra a sua vida. Mas o nosso propósito, o nosso motivo de vida é literalmente escolher uma vida com Deus. E nessas escolhas que nós fazemos, nesse caminho de escolhas, nesse caminho de renúncia para tantas coisas que aos olhos dos homens parecem boas, são coisas que às vezes vão agradar a nossa carne, vão agradar as nossas emoções naquele momento, mas que vão trazer frutos de morte. Nós temos uma palavra poderosa para nos proteger. Nós temos uma palavra poderosa para nos livrar de toda a obra do inferno. Ninguém consegue escolher Deus sozinho. Quando nós fazemos a escolha de Deus, é porque nós estamos acompanhados da pessoa do Espírito Santo. E é sobre isso que eu quero falar com você hoje. Se você tem uma Bíblia na sua casa, abra a sua Bíblia no livro de Salmos, capítulo de número 23. Muitas pessoas têm me perguntado, muitas pessoas têm me indagado, muitas pessoas têm me questionado como é que a gente pode viver neste mundo, atravessar todas as dificuldades que a vida nos imprime e, ao mesmo tempo,
ter uma vida espiritual e uma conexão com o céu. E a resposta que eu tenho dado para essas pessoas é uma só. Nós precisamos crer, confiar plenamente nessa palavra. Essa é a palavra mais poderosa do mundo. Não importa quão poderoso, poderosa seja a sua formação, os seus conhecimentos, quão poderosa seja a sua família, não importa quão poderoso seja o seu discurso, a palavra mais poderosa do mundo é essa daqui. É a palavra de Deus. E se está escrito aqui, é porque verdadeiramente é verdade e porque verdadeiramente Deus faz e nós podemos usufruir de tudo aquilo que Deus faz. Então, se você está acompanhando essa live pelo YouTube, convide uma pessoa, traga alguém para esta live que precisa ouvir uma palavra de vida. Eu tenho hoje uma palavra de vida, uma palavra resgatadora para esse tempo e essa hora em que as pessoas estão vivendo grandes dificuldades. Se você nos acompanha pelo perfil da Rede Sempre, no arroba Rede Sempre TV, você tem a oportunidade de marcar outras pessoas, de convidar outras pessoas, tanto para seguir o nosso perfil, como para acompanhar esse culto, Minha Casa em Adoração. Daqui a pouquinho nós vamos ouvir músicas, nós vamos ouvir um hino lindo que diz que a glória da segunda casa será maior do que a primeira. E é por isso que eu quero dizer para você que está em casa, acompanhando esse vídeo, acompanhando aqui pelo YouTube, eu quero dizer para você que vai acompanhar depois que nós temos um pastor e que ele está cuidando de nós. E o bom pastor cuida das suas ovelhas e ele dá a vida pelas suas ovelhas. Portanto, abra a sua palavra, abra a sua Bíblia Sagrada, procure aí no seu WhatsApp, abra uma janelinha no seu computador para você ler comigo o Salmo de número 23. Uma palavra muito poderosa e cheia da graça de Deus. Tem hora que nós não precisamos de muitas coisas, não é verdade? Às vezes na nossa própria vida a gente fala assim, do jeito que a vida está hoje, né, se eu ficar de pijama o dia inteiro tá bom, eu não preciso nem ter roupa porque eu não tenho para onde ir. Então aquelas preocupações que a gente tinha de se arrumar, de fazer, de acontecer, acabaram. O que a gente quer? A gente quer comida na nossa mesa, não é verdade? A gente quer as nossas contas pagas. Embora Deus, para impulsionar você para sair do seu lugar que você está hoje e subir para os lugares altos para os quais você foi predestinada por Ele para ocupar. Mas entre tudo isso, Ele deixou o Salmo 23. E eu quero frisar para você que a prosperidade ela é a ausência da falta. Muitas pessoas têm vivido angustiada nos últimos tempos, porque elas desejam, elas querem, elas buscam e elas não conseguem encontrar aquilo que elas estão buscando, quando, na verdade, elas deviam estar agradecendo. Tem uma musiquinha do Ursinho Pooh, que eu cantei durante muito tempo para Yasmin, quando ela era pequenininha, que diz assim, somente o necessário, somente o necessário para viver. É isso que nós precisamos hoje. Nós precisamos somente do necessário. Se o coração de Deus tem mais para nos dar, se Ele pode nos dar mais que o suficiente, isso se chama graça. Mas nós não devemos mais ocupar o nosso tempo clamando por coisas supérfluas. Nós estamos vivendo em dias em que a morte ela é presente no nosso caminho. O desapego dessa carne mortal ela tem sido impressa na nossa vida de uma forma muito radical. Nós não pedimos para aprender sobre a morte. Nós não resolvemos que íamos aprender sobre a morte. Simplesmente uma circunstância oculta se manifestou no nosso caminho e está nos ensinando a entender o que é a morte e, possivelmente, quando nós entendemos o que é a morte, nós começamos a entender o que de fato é a vida e o que de fato importa e quais são os valores que eu devo levar adiante. Por isso eu escolhi o Salmo de número 23, porque eu quero falar de provisão. Eu quero falar que o teu Deus, Ele tem mais que o suficiente, como está escrito na Bíblia. Eu quero falar para você que se você confia no Senhor, se você realmente tem uma vida de confiança plena em Deus, Ele é o teu pastor e nada te faltará. O problema é que a gente lê esse Salmo há muitos anos, né? O
Os católicos leem esses salmos, os espíritas usam as camisas, escrito esse versículo, os crentes proclamam essa palavra, todo mundo tem o Salmo 23, né? Tem pessoas que fazem aquele quadro, coloca no fundo da parede, né? O Salmo 23. Tem gente que pega aquele adesivo, coloca no carro, Senhor, meu pastor, nada me faltará. Mas as pessoas não param para pensar sobre o que significa, de fato, proferir essa palavra. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Olha, vamos entender primeiro, vamos deixar o Senhor no lugar de Senhor e vamos entender primeiro o pastor, a figura do pastor, né? O pastor é aquele que cuida da ovelha, é aquele que se tiver 99 no aprisco e faltar apenas uma, ele preserva essas 99 e ele vai de encontro à que está faltando. O pastor é aquele que não permite que a ovelha fique no tempo tomando chuva. Ele cuida da alimentação. O pastor tem um cajado. Você já pensou sobre isso? E ele fica com aquele cajadinho, né? Tem uma régua aí, Yasmin, para eu ilustrar isso aqui? E você tem... Ó, isso aqui, ó, que bacana. Ele fica com o cajado dele assim, né? Ó, tá dando para você ver? Ó, deixa eu parar aqui para ver se a câmera pega. Ó, ele fica com o cajado dele batendo nas ovelhas. Para quê? Para que as ovelhas caminhem na direção certa. E é lógico que ele não vai espancar nenhuma ovelha, mas ele está ali colocando a ovelha no lugar. Então, por isso que a gente diz, né, o cajado do Senhor. Então, assim, eu queria ler esse salmo com você. E eu queria que você realmente pudesse internalizar essas palavras. Você pudesse entender que a Bíblia toda é mistério. Que tudo aqui é mistério, né? Uma vez eu estava contando a história de Moisés e eu falava que Miriam deixou aquele cesto, né? Ela deixou o cesto ali no rio Nilo para que a filha de Faraó pegasse. Na verdade, ela não sabia disso, mas foi o que aconteceu. A filha de Faraó pegou Moisés dentro daquele cesto do outro lado do rio Nilo. Para quem conhece, sabe que é uma dimensão muito grande. Você pode ver aí pela internet. E aquele rio tinha muitos crocodilos. Então, qual é a mãe que colocaria o filho num cesto para atravessar um rio com crocodilo? Só uma mãe que escutasse verdadeiramente a voz de Deus. E uma vez eu estava contando essa história e um professor de história perguntou assim para mim: você conta essas histórias, mas você realmente crê que elas aconteceram? E eu respondi: claro, eu só conto porque eu creio. E eu creio nessa palavra. Eu sei que essa palavra, desta palavra, são coisas que aconteceram na minha vida. Então, é muito incrível, sabe? É algo assim tão sobrenatural, é algo tão fora do normal, é algo tão acima da realidade, que é o que a Bíblia diz. O homem natural, ele não consegue compreender. As coisas de Deus, elas não são para todo mundo. As pessoas falam assim: ah, mas Deus é para todo mundo. Bacana, Deus é para todo mundo. Mas as coisas espirituais são para as pessoas espirituais. E se você não está nesse nível de espiritualidade, eu quero te estimular numa coisa. É muito bacana você dedicar tempo a isso. Procura o teu lugar secreto, procura o teu cantinho. Começa lendo versículos, depois você vai lendo salmos, depois você vai lendo passagens. E você pode ouvir vídeos e ver mensagens. E você vai conseguir se conectar com esse mundo sobrenatural e você vai ver os milagres na sua própria vida. Então, vamos ler a palavra de Deus, né? Esse é um culto de adoração. Ele chama minha casa em adoração. Por que minha casa em adoração? Porque nós estamos dentro da nossa casa. Nós estamos dentro da nossa casa e nós somos casa de Deus. Nós somos morada viva do Senhor. Repita comigo: você que está aqui, você que está em casa, você que está vendo essa live depois, diga comigo: eu sou morada de Deus. Diga bem alto, diga com força, diga com coragem, diga com verdade: eu sou morada de Deus. Nós somos a morada viva do Senhor. A palavra de Deus diz que nós somos a carta viva de Deus andando sobre a terra. Querido, se nós somos morada de Deus, evidentemente que nós estamos cheios de Deus. E uma pessoa cheia de Deus, ela é capaz de realizar qualquer coisa, porque Deus é o Criador do Universo. Deus, ele disse com sua palavra: haja luz e houve luz. Quantas vezes eu chego nos lugares e determino com as minhas mãos levantadas: Deus, haja prosperidade nesse lugar. Quantas vezes eu entrei em lugares bagunçados e disse: Deus, haja arrumação nesse lugar. E num tempo muito hábil, a arrumação chegou. Nós temos que aprender a determinar, nós temos que aprender a chegar ao fim daquilo que a gente começa.
O problema é que nós ficamos de mimimi, né? Se é uma geração cheia de mimimi, nós temos dificuldade para lavar a pilha de louça que tem na pia, nós temos dificuldade, às vezes, de pegar nosso carro e ir ao mercado, nós temos dificuldade de escolher a roupa que a gente vai vestir. Nossa geração é uma geração que tem acessibilidade, e essa acessibilidade gera uma confusão muito grande na tomada de decisão. Você fica pensando, né? Eu vou para um lado, eu vou para o outro, o que eu faço, o que eu deixo de fazer? As pessoas há 20, 30, 40, 50, 100 anos atrás, elas não tinham tantas opções, né? Então elas eram muito mais proativas e elas tomavam decisões muito mais assertivas, porque a dúvida não acompanhava tanto essas pessoas. Então, se você é uma pessoa hoje cheia de possibilidade, se você é uma pessoa hoje cheia de talento, se você tem capacidade de realização, usufrua disso. Quer os talentos na sua mão? Faça, fazendo tudo que vier às tuas mãos. Não deixe de fazer nada. Inclusive, não tenha medo da briga, não tenha medo da confusão, não tenha medo da guerra, não tenha medo do conflito. Davi sujou as duas mãos de sangue, sujou as mãos de tanto sangue que, apesar de ser um grande guerreiro e de ter um exército de guerreiro com eles, homens que matavam mais de 1000 homens em um único dia, Davi não pôde construir o templo porque as mãos dele estavam sujas de sangue. Mas Davi foi o homem que preservou toda a riqueza que Salomão precisava para que o templo fosse construído. Então deixa Deus te usar nessa geração. Talvez aquilo que você encontre de maior valor não seja realizado por você. Você tenha uma filha, você tenha um filho, você tenha um sucessor para dar andamento àquilo que Deus colocou nas tuas mãos. Mas não cometa o crime de deixar de enriquecer as gerações futuras. Trabalhe ao máximo e faça o máximo, sem, contudo, obstruir a glória de Deus nesse tempo presente. Amém? Vamos ler o Salmo para daqui a pouco nós adorarmos a Deus. Salmo de número 23. Olha o que está escrito. Eu vou levantar a Bíblia, gente, para poder ler com mais exatidão, porque a minha luz aqui ela é boa para vocês, me ilumina bem, mas não está me iluminando muito aqui na Bíblia. Então está escrito assim, ó: o Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ele me faz descansar em pastos verdes e me leva a águas tranquilas. Profetiza isso sobre a tua vida. Fala isso com vontade. Quantas vezes nós estamos em mar aberto, nós estamos em mar revolto, as ondas, sabe, vindo sobre nós e os problemas e as dificuldades e as mágoas, as tristezas, as traições, os conflitos, as coisas ruins, aquela energia da inveja. Mas o que Deus prometeu não foi nada disso. Ele avisou: no mundo tereis aflições, mas tem de bom ânimo, porque eu venci o mundo. Mas a promessa está aqui no Salmo. E no Salmo diz assim: ele me faz descansar em pastos verdes e leva-me a águas tranquilas. Sabe o mantra, gente? Sabe o mantra? Por exemplo, se eu fosse adepta do Buda, talvez eu estivesse lendo o mantra agora. Se eu tivesse, sei lá, alguma religião mais holística, eu estivesse lendo um mantra para você agora. Só que eu sou crente, eu estou lendo a Bíblia, eu sou uma pastora, e eu também estou lendo um mantra para você. Você pode acordar todos os dias e declarar com a sua boca: ele me faz descansar em pastos verdes e me leva a águas tranquilas. Sabe o que é pastos verdes? São lugares férteis. Ele te faz descansar em plena a fortaleza da prosperidade, lugares que vão dar frutos, águas tranquilas, é quando as coisas estão indo bem, é quando os teus negócios estão fluindo, é quando a tua saúde vai bem, é quando a resolução dos seus problemas acontece, porque viver em Cristo não é viver a ausência de problemas, mas viver em Cristo é viver a essência da resolução dos problemas. Repita isso comigo: eu vivo a essência da resolução de problemas. Se existe um problema, querido, Deus tem diversas soluções para ele. Basta você pensar fora da caixa, basta você ter uma mente disruptiva, basta você sair desse pensamento de que as coisas precisam ser difíceis. Não, elas podem ser simples, elas podem ser fáceis. Porque está escrito na Bíblia: a terra está cheia de coisas
boas. Uau! Você pode dizer isso comigo? A terra está cheia de coisas boas. Podem vir notícias ruins, podem vir informações negativas. A palavra do Senhor diz: não se atemorize das más notícias. O que ele nos deixou registrado é que a terra está cheia de coisas boas. E Deus vai conectar você a cada uma dessas oportunidades. Olha que coisa linda. O Senhor renova as minhas forças e me guia por caminhos certos, como ele mesmo prometeu. Queridos, se o Senhor renova as nossas forças, esse é um tempo de renovação para mim e para você. Mesmo que você esteja assistindo essa renovação, recebe essa força, recebe o impacto daquilo que tem Deus de novo para a tua vida. Olha essa música que vai tocar agora e receba a renovação, receba a força para prosseguir os próximos passos, receba a força para os próximos meses, contempla o futuro de graça, favor, misericórdia que Deus tem sobre você. Muda a sua conexão mental, porque ela vai mudar todas as suas outras conexões com as pessoas. Escuta, olha que coisa incrível. Sente essa palavra aí onde você está. Uma coisa eu pedigo nessa hora, que a luz de uma palavra está travado no Instagram. Se você se ajoelha e não consegue mais orar, pensa que os seus inimigos triunfarão. Mas uma coisa eu quero lhe falar: olha, da segunda casa será maior do que a primeira. Bênção hoje aqui. Minha segunda casa será maior do que a primeira. Essa promessa é verdadeira. Amados, é exatamente assim. Quando Deus quer operar, ninguém pode impedir. Você precisa ter essa dimensão espiritual que fica aí no fundinho da tua parede, naquele quadrinho que você coloca atrás da porta, naquela frasezinha de carro. Não pensa nele apenas como esse mantra ou como esse amuleto, mas pensa nele como a realidade divina para a tua vida. É muito mais do que um mantra. É muito mais do que uma palavra poderosa. É uma realidade. O Salmo 23 pode mudar a paisagem da minha vida. O Salmo 23 pode me tirar do menos zero para o mil. O Salmo 23 faz o homem sair do monturo e virar patrão. O Salmo 23 pode assegurar a tua colheita nesse mês de abril. O Salmo de número 23 pode mudar a tua sorte, porque ele é uma palavra poderosa. Eu não estou aqui hoje para profetizar sobre a tua vida. Eu não vou falar em línguas hoje aqui. Eu vou deixar para fazer isso quando eu fechar a porta do meu quarto e tiver a minha intimidade espiritual com Deus. Hoje eu estou aqui para esclarecer algo para você. Nós precisamos viver na visão da palavra. A palavra é a segurança. A segurança não está no teu chefe, a segurança não está no teu emprego estatal, a segurança não está no governo estadual, no governo federal, a segurança não está em nenhum plano humano, mas a segurança está na palavra de Deus, que pode gerir a tua vida nesse contexto terreno. Muitas vezes nós pensamos na palavra de Deus como algo que pode acontecer a longo prazo, como algo que pode falar da nossa salvação. Pensamos, às vezes, quando precisamos de uma cura, mas a palavra de Deus, ela é para o nosso cotidiano. Repita comigo, a palavra de Deus é para o meu cotidiano. Diga isso com vontade, diga isso com fé. A palavra de Deus é para o meu cotidiano. Eu quero ouvir pela fé você dizer isso. A palavra de Deus é para o meu cotidiano, é para o meu dia a dia. É quando eu me levanto, é quando eu tenho que enfrentar pequenos problemas, é quando eu tenho que enfrentar grandes gigantes, e eu vou citar a palavra de Deus. E está escrito assim: olha que coisa poderosa para esse tempo que nós estamos vivendo. Ainda que eu ande por um vale escuro como a morte, não temerei, não terei medo de nada. Pois tu, ó Senhor Deus, estás comigo,
e me proteges e me dirige. Querido, quantas vezes nós estamos em vales escuros? Quantas vezes a depressão, a tristeza, a mágoa, a dor, o vazio, o luto de perder uma pessoa que nós amamos, a enfermidade, o diagnóstico de uma doença sem cura, nos leva para um vale escuro. Ele está conosco no meio deste vale escuro. Seja qual for o vale que você esteja enfrentando, algumas pessoas sempre costumam achar que o problema do outro é maior, outras pessoas acham que o problema delas é maior, que ninguém tem problema, só elas têm problema. Mas, enfim, isso é muito humano, isso é muito natural, por isso que a palavra é tão genérica, né? Ela não diz assim, olha, você que está com problema financeiro, sou a sua solução, olha, você que está enfermo, sou a sua cura. Deus, ele tem nos dado a oportunidade de ouvir parábolas, né? Palavras que podem ser adequadas, que podem ser ajustadas, que podem ser alinhadas com a nossa realidade. Qual é o vale escuro que você está hoje? Para e pensa. O que você mais teme hoje? O que atemoriza você? Qual é a notícia que cria o pior impacto na sua mente? Nesse lugar, Deus está com você. Nesse lugar, Deus está criando respostas e conexões para que você sobreviva a ele e para que você ultrapasse esse limite. Porque se existem limites, foram feitos para serem superados. O que é a fé? A fé é a capacidade de enxergar pronto as coisas que não existem. Então, nesse seu escuro, nesse seu vale de sombra da morte, nesse lugar tão terrível que parece uma morte, Deus está com você, cuidando de tudo, não para que você morra aí, mas para que você tenha um grande testemunho de milagre. Você está no lugar do milagre, você está no lugar em que Deus está agindo de modo sobrenatural para te impactar e para fazer a sua vida ser diferente, não só para você mesmo, mas para toda a humanidade, porque também está escrito na palavra que a vida do justo vai brilhando até ser dia perfeito. Também está escrito na palavra que nós seremos abençoados ao ponto de até aqueles que passam de longe reconheçam que ali tem um servo e uma serva do Senhor. Eu escolhi esse salmo não aleatoriamente, mas propositalmente. Muitas vezes nós estamos lamentando, muitas vezes nós estamos murmurando, muitas vezes nós estamos esperando por coisas que o Senhor não tem para nós. E nós criamos muitas expectativas. Nós criamos expectativas nas pessoas, é natural, é do ser humano. Nós temos amizades, nós temos expectativas nos nossos amigos, nós temos expectativa no nosso trabalho, nós temos expectativas nos nossos negócios, nós temos expectativas na pessoa com quem a gente é casado, ou se você vive junto com alguém, se você namora, nós temos expectativa nos nossos filhos, mas a nossa expectativa tem que estar depositada no Senhor. Ele sabe qual é a boa, perfeita e agradável vontade sobre cada um de nós. Tome posse dessa palavra. Mesmo que algo te contrarie agora, entenda, Deus está no controle. E só sai azeite se for prensado, né? Não existe vaso de barro lapidado, bonito, bem organizado, firme, se não passar pelo fogo. Tá bom? Então você precisa entender as parábolas da Bíblia e trazer cada uma delas para a tua vida. Vamos encerrando então. Preparas um banquete para mim, onde os meus inimigos me podem ver. Olha, eu acho isso incrível, porque a gente fica pedindo para Deus nos esconder dos nossos inimigos, né? A gente sempre quer fugir deles, a gente quer bloquear eles no WhatsApp, quer bloquear no YouTube, mas a mesa de glória que o Senhor tem preparada para ti será na presença dos teus inimigos, porque aqueles que não creem no que Deus tem na tua vida vão testemunhar que Ele é o teu pastor, tá? E aí você não precisa ser vaidoso, dizer, tá vendo aí o que Deus fez? Olha o que Deus fez. Não precisa, tá? Não esnoba. Isso não combina com crente, isso não combina com gente fiel. Deixa a pessoa sofrer o arrependimento de não ter crido, já basta. A palavra do Senhor diz que Ele prepara uma mesa perante nós, na presença dos nossos inimigos. Isso é tão forte que eu sinto vontade de sair correndo, e eu sinto vontade de me alegrar, e eu sinto vontade de gritar bem alto,
porque muitos são os inimigos daqueles que servem a Deus. Muitos são os inimigos daqueles que creem na palavra de Deus. Muitos são os inimigos daqueles que têm um projeto. Se você tem um projeto, querido, se você tem uma ideia, se você é um empreendedor, se você é uma pessoa ousada, se você sai do natural, se você não fica reclamando da vida, se você se levanta e faz, as pessoas, por naturalidade humana, elas vão se colocar numa posição de oposição a você. Ninguém nunca vai te ajudar a chegar no lugar que não chegou ainda. As pessoas vão duvidar de você, as pessoas vão inclusive tentar atrapalhar a sua fé, mas o Senhor já te deu uma promessa. Ele prepara uma mesa na tua presença, na tua frente, na presença dos teus inimigos. Queridos, não é uma mesa, é um banquete. Você pode imaginar isso? Olha que coisa. Tu me recebes como convidado de honra e enches o meu corpo até derramar. E enches o meu copo até derramar. Gente, olha, você sabe o que é ser convidado de honra? Pessoal, preste atenção. Quando alguém vem na minha casa, eu preparo aquela mesa bonita, né? Eu gosto de usar o suplá, eu pego o melhor prato, o melhor copo, eu pego as melhores taças, eu sempre me preocupo no que eu vou servir para a pessoa comer, o que, que eu vou servir para a pessoa beber. Eu sou humana, queridos, eu tenho certeza que você faz isso aí na sua casa também. Agora você já parou para pensar nessa promessa? Deus, ele te recebe como um convidado de honra. Como um convidado de honra. E ele enche o teu copo até transbordar. Queridos, até transbordar. Até transbordar. Até transbordar. Repete aí, repete, repete esse mistério. Até transbordar. É aí que surge, né, essas concepções bíblicas de que você vai ter para dar, de que nunca vai faltar, de que Deus tem mais que o suficiente. Tudo isso é bíblico, gente. Tudo isso está aqui nessa palavra. Muitas das vezes você está fraquinho na fé porque você não come Bíblia, né? Você não está lendo a Bíblia, você não está ouvindo a palavra. Conhecereis a verdade vos libertará. Então você não precisa de um coach, você tem Jesus. Se você quiser um coach, bacana, mas não coloca nele a tua esperança, não, porque a tua esperança é Cristo. Vamos ouvir mais um pouquinho de um louvor abençoado, vamos sentindo essa presença gostosa. Eu não sei como é que está aí para vocês, mas eu estou debaixo de uma graça incrível aqui, ministrando essa palavra, e já já nós vamos terminar com o último versículo do Salmo 23. Olha, ei, Jeová, que coisa linda. Pode botar bem alto aí que eu quero sentir essa presença. Chama, e eu também. Louve aí, louve, adore, adore, adore. Todos santos, meus olhos me veem, debaixo de tua graça, és meu abrigo, meu lugar secreto, graça me basta, tua presença é o meu prazer, é o meu abrigo. Meu lugar secreto, graça me basta, tua presença é o meu prazer. Aleluias! Deus, o Senhor é grande, Pai, o Senhor, há vários lugares do mundo. O teu Espírito se manifesta, Deus. Oh, aleluias! Deus. Debaixo de tuas asas é meu abrigo. Você pode declarar que é querido. Se você não consegue ter essa dimensão, se humilha. Fecha os teus olhos aí onde você estiver. Dobre o seu joelho e pede a Deus isso. Pede essa experiência espiritual. Pede para Ele tocar o teu espírito. Não aceita passar por essa terra apenas experimentando as coisas naturais. Mas busca o Espírito Santo, busca a presença do Todo-Poderoso de Israel, porque ninguém é mais importante do que Ele. Tem milhares de vidas morrendo todos os dias. Quantas dessas vidas estão encontrando o Pai? Quantas dessas vidas estão voltando para a casa do Pai? Onde você quer estar por toda a eternidade?
Não importa onde você esteja hoje, querido. Se num palácio, num barraco, onde você quer passar toda a tua eternidade, a tua presença é o meu prazer. Canta isso, aleluias! Oh, aleluias! Exaltado seja o Todo-Poderoso de Israel. Oh, aleluias! Aleluias, mas nós vamos terminar. Oh, nós vamos terminar esse culto. Nós vamos terminar essa palavra do Salmo de número 23, lendo o último versículo que diz assim. Você está preparado, querido, para ouvir o que eu vou ler para você agora? Você está preparado, querido? Você está preparado? Porque muitos querem nosso mal, querido. Muitos gastam a vida perseguindo você, querido. Muitos estão agora mesmo fazendo oração de feiticeiro, né? Estão agora fazendo oferendas. Eu não gosto de falar de outras religiões, eu só gosto de falar de Jesus. Mas muitos estão fazendo simpatias, muitos estão mentalizando coisas negativas contra você. E você às vezes acredita nisso, e às vezes você potencializa isso. Quando existe um salmo tão comum, um salmo lido no mundo todo, um salmo pregado em tudo quanto é lugar. Pessoas muito eruditas conhecem o Salmo 23. Pessoas sem cultura acadêmica conhecem o Salmo 23. Pessoas que não sabem ler nem escrever, elas proclamam com a própria boca o Salmo 23. Leva a sério o que eu vou ler para você agora, porque é muito forte. Se você tomar para você essa palavra, você vai viver um novo tempo na sua vida. Está escrito assim, ó: certamente a tua bondade e o teu amor ficarão comigo enquanto eu viver. Oh, aleluia! Eu posso ouvir um brado de vitória, eu posso declarar com você essa palavra poderosa, essa palavra incrível, essa palavra que me faz voar alto sem sair do lugar, essa palavra que me potencializa, essa palavra que me torna águia, essa palavra que me dá força de um leão, essa palavra que me dá a presença forte de um urso, essa palavra que me transforma numa leoa, numa mulher incrível, essa palavra que empodera você, jovem, criança, idoso, homem, mulher, essa palavra que pode te encher de graça. Está escrito, certamente, certamente, não há dúvidas, certamente, aleluia, a tua bondade e o teu amor ficarão comigo enquanto eu viver. Glória a Deus. Coisa poderosa. E na tua casa, ó Senhor, morarei todos os dias da minha vida. É forte demais, né, gente? É forte demais, é muito emocionante. Eu fico até constrangida de rememorar aqui, como diz Carlos Drummond de Andrade. Eu fico constrangida de me recordar de quantas vezes eu chorei, né? De quantas vezes eu blasfemei, de quantas vezes eu me culpei, de quantas vezes eu fiz lamúrias. Oh, Senhor, meu Deus, e agora? Vocês já passaram por isso? Pega essa palavra para o teu coração nessa noite. Certamente a bondade e o amor de Deus estão conosco por toda a nossa vida. Repete isso para você. Eu quero ouvir você falando isso. Eu quero ouvir você dizendo isso com toda a força do mundo. Olha, gente, o coronavírus vai passar. O câncer vai passar. A enfermidade emocional vai passar. Essa traição que você está vivendo no teu casamento vai passar. Essa falta de direção que você tem hoje vai passar. Esse problema financeiro que você tem com o banco hoje vai passar. Mas certamente a bondade e o amor de Deus vão com você por toda a sua vida. Eu posso ouvir um au, eu posso ouvir você celebrar daí de onde você estiver. Escreva no site. Uau! A bondade e o amor do Senhor estarão comigo por toda a vida. Esquece tudo mais. Você tem a bondade de Deus, querido. Esquece tudo mais, você tem o amor do Senhor, esquece tudo, deixa tudo pra lá. Olha, se estão falando de você, se estão enganando você, se estão, sabe, esperando a tua queda, se tá tudo planejado pra dar errado, esquece tudo, esquece tudo, esquece tudo, esquece tudo. Só lembra de uma coisa que eu vou falar pra você agora. Certamente, a bondade
e o amor do Senhor estarão com você por toda a sua vida. Uau! Eu quero ler o que você está escrevendo aí no chat. Receba! Oh, aleluia! Oh, Shekinah de Deus! Aleluia! Oh, Jeová Jireh, Jeová Rafa, Jeová Shalom, Deus de vitória, varão de guerra, Deus santo, Deus poderoso, Deus que passeia na terra, Senhor que tem os olhos estendidos por toda a face, Deus do oculto, Deus do mistério, Deus que muda a sorte do homem diante dele. Oh, aleluias! Vem com a tua presença. Vem com a tua presença. Oh, aleluia. Vem, vem com a tua presença, Senhor. Vem novamente, Deus. Enche esse lar, Senhor. Enche essa pessoa que acompanha essa live, Senhor. Enche, Deus. Enche, Pai. Presencialmente. Passar pelo fogo. Oh, aleluias! Glórias a ti. Oh, aleluia. Oh, Espírito Santo. Tu estás aqui, Senhor. Ei! Não sabe viver. Oh, aleluia! Oh, aleluia! Oh, Espírito Santo, tu estás aqui, Jesus. Santo dos santos, outro lugar, não sabe viver, onde estiver. Pela glória, a glória de Deus. Oh, aleluia. Oh, aleluia. Oh, aleluia. Não espere sentir, creia, decida. Decida hoje viver com Deus. Aceita Jesus aí onde você estiver. Declara que Ele é o teu Senhor, que Ele é o teu Salvador. Ele é o único caminho, a verdade e a vida. Não espere ser perfeito para fazer nada que Deus te chamou para fazer. Nada, simplesmente faça. Enquanto você faz, o Espírito Santo se encarrega de colocando a sua vida no lugar. Vai glorificando, vai exaltando, vai tomando para você essa presença, vai sentindo essa graça, vai trazendo para dentro da tua casa essa experiência de viver o sobrenatural. Eu desejo para você uma semana de graça, uma semana de favor, uma semana de misericórdia, uma semana de Salmo 23, uma vida de Salmo 23. Não importa onde você esteja agora, não importa se você está dentro de um hospital, se você está dentro da penitenciária me escutando agora, se você está dentro da tua casa, se você está num hotel, se você está no seu carro, se você está com a sua família, se você está sozinho, entenda algo. Deus tem um propósito para todas as coisas debaixo do céu. Nada, nada, simplesmente nada sai do controle de Deus. Todas as coisas estão debaixo do controle do Todo-Poderoso de Israel. Parece impactante tudo que a gente está vivendo, mas essa é a vontade de Deus para esse tempo, para essa hora. E o nosso papel é claro. Deus não me deu esse dom, mas eu sou uma mulher básica. Próximo domingo, às 20 horas, mais um culto de adoração, minha casa em adoração. Ei, aleluia. E já pisou o Santo dos Santos em outro lugar. Um grande abraço para os espíritas que estão aqui nos assistindo, para você que é evangélico da Assembleia de Deus, Universal, da Batista, cheia de promessas do Salmo 23 sobre a tua vida. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que Ele resplandeça o teu rosto sobre ti e te dê a paz. Glorificado e exaltado seja o nome de Jesus. Lembre-se de uma coisa, não existe culto sem oferta. Entrega o seu dízimo, entrega a sua oferta.
Procure a igreja mais perto da sua casa. Procure o seu pastor e sustente a obra de Deus nesse tempo em que muitos precisam do seu apoio para que a palavra seja pregada. Um beijo no seu coração. Até o próximo domingo. Aleluia!